pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou fazer com vocês o passo a passo da modelagem do macacão do nosso desafio de uma peça com 50 reais, que foi um modelo todo escolhido por vocês, todos os materiais também foram escolhidos por vocês lá pelo meu Instagram, então se você ainda não me segue no Instagram, já vou deixar o link aqui embaixo, corre lá pra me seguir pra participar dos próximos desafios que eu quero trazer aqui pro canal. O primeiro vídeo desse desafio, que é mostrando em detalhes todos os materiais que eu vou utilizar nessa peça, já está disponível aqui no canal, o link está aqui na descrição do vídeo, entra lá para assistir. E o próximo vídeo que eu vou liberar para vocês vai ser a costura desse macacão, então não perca, já aciona o sininho para você receber os vídeos em primeira mão. Para fazer a modelagem desse macacão, você precisa ter em mãos a base da blusa com pence e também a modelagem da calça, que não precisa ser necessariamente com pence, mas se você tiver aí só a base com pence, dá para trabalhar normalmente. Vou deixar aqui na descrição para vocês o link da minha loja de moldes. Se você é novo por aqui, eu tenho uma loja de moldes onde eu vendo desde moldes bases, então lá você vai encontrar o molde base da blusa com pence e o molde base da calça, mas também eu vendo moldes prontos para cortar e costurar, então entra lá para conhecer. O tecido que eu vou trabalhar nessa peça vai ser uma viscose, eu comprei em média 2 metros, mas eu indico vocês a comprar um pouquinho mais, de 2,20 a 2,5, para um tamanho PP e P. Então é isso, eu espero muito que gostem do vídeo, se inscrevam aqui no canal, cliquem em gostei, acione o sininho para receber todos os vídeos em primeira mão e bora conferir o passo a passo. Para fazer esse macacão, eu já retracei a minha base da blusa com pence até a altura de cintura. Estou usando aqui a base da minha loja, onde tem um pique para identificar essa altura de cintura. Eu dobrei ele aqui, ó, fiz aqui uma perfuração onde finaliza as pences e retracei ela, fiz a marcação de pence interna e fechei essas pences. A mesma coisa eu fiz aqui na parte das costas. E vamos utilizar somente a base da frente e costas. Manga não precisa, porque esse é um modelo de macacão de alcinha. Vou começar a fazer a interpretação pela parte da frente. Então, aqui eu vou descer na região do ombro 12,5 cm. Vou esquadrar aqui, puxar uma reta assim. E essa altura é a altura para o ponto de alça. Agora eu vou medir o centro do molde até onde está a marcação da pence da cintura, que é 9 cm. E vou passar essa medida aqui também. Então esse aqui seria o meu ponto de alça. Aqui na lateral eu vou descer 0,7 e vou unir esses dois pontos com uma suave curva para formar a minha nova cava da frente. Para fazer a marcação do decote, a partir do ombro eu vou descer 24,5 cm. Vou esquadrar aqui no centro da frente e vou fazer a marcação aqui. E agora eu vou unir esses dois pontos com uma reta para formar o decote V. Ah, um detalhe muito importante, a base que eu estou usando é o tamanho 36 e ela vai ser o meu PP da loja de moldes, só para vocês terem uma ideia. Mas você vai pegar a base que se encaixa melhor com as suas medidas e você pode também usar uma base pronta que você já tem na sua casa, feita sob medida. Agora vamos fazer a marcação aqui do recorte de busto e depois eu vou transferir essa pence aqui da cintura para esse recorte de busto. Então aqui eu vou fazer uma marcação de uns 4,5 cm na cava e agora eu vou unir esse ponto aqui passando pela pence de busto e vou finalizar ela aqui, ó, no comecinho da pence da cintura. Vou aproveitar e descer também 0,7 aqui na cintura, nesse comprimento. Só para deslocar um pouco esse recorte, para ele não ficar muito marcado aqui na cintura alta, mas você pode fazer essa interpretação como desejado. Agora eu vou recortar esse molde porque eu vou passar ele para um outro papel para a gente fazer a transferência de pence. Agora eu vou recortar aqui no centro da pence de cintura. Na verdade a gente já pode até separar isso, tá? Vou eliminar a pence de cintura e a gente elimina aqui também. E essa aqui a gente vai fechar, ó, a pence de busto. Então, automaticamente, ela é transferida para essa região do recorte de busto. Vou posicionar aqui para vocês terem uma ideia. Que é essa abertura que ela formou aqui. Então, nesse caso, eu transferi a pence de cintura e de busto para essa região. Agora aqui vocês conseguem observar que ele fica um formato não muito bonito. Porém, eu ainda vou modificar um pouco
essa parte aqui do centro frente. O que eu vou fazer é, vou entrar aqui 2,5 e eu vou preencher aqui 2,5 para ficar mais parecido com a interpretação do modelo, que eu vou colocar a imagem aí para vocês terem uma ideia. Da parte do centro dessa peça, ela é mais aqui para o centro mesmo, ela faz todo um detalhe assim, sabe? Entrando aqui pro centro da peça. Então eu vou fazer isso, mas de uma forma mais sutil, eu vou entrar aqui só 2,5. E na verdade a gente desloca, o que eu entro aqui eu preciso preencher aqui no recorte da lateral. E antes de retraçar, o que eu analisei na minha piloto é que eu já posso tirar aqui também, na cava, uma pence morta de 2,5 cm. Então eu já vou fazer essa marcação. E aqui a gente precisa fechar essa pence dessa forma. Agora sim eu vou retraçar ela aqui. Então agora eu vou fazer as modificações que eu falei pra vocês. Vou entrar aqui 2,5 cm. E aqui eu vou afastar 2,5 cm, que eu vou compensar o que eu estou tirando aqui da parte do centro. Vou dar continuação aqui. Nessa parte eu já aproveito para entrar dessa forma, ó, já consertando essa lateral. E isso é o que precisamos preencher pelo menos um pouco aqui nesse recorte de busto, porque senão vai dar defeito quando a gente vestir a peça. O que a gente tira de uma parte, a gente precisa preencher na outra. E isso eu já verifiquei também na minha peça piloto. Não é algo que vai sobrar de tecido, sabe? Pra eu realmente tirar de uma vez. Eu preciso, o que eu estou tirando aqui, preencher aqui pra essa peça vestir perfeitamente. Por isso que é muito importante vocês sempre fazer uma peça piloto para ter uma noção realmente, sabe? E por último é só verificar essa curvatura aqui do recorte de busto se vai bater com essa outra curvatura. Sempre que for curva, pode medir com a fita métrica em pé. Ela tá batendo bem certinho, a mesma medida, com 25,3. Então aqui já está tudo certinho. Agora é só acrescentar a margem de costura de 1 cm na volta toda dessas duas modelagens. Lembrando que esse corpinho superior do macacão, ele será todo duplo. Na parte das costas eu vou descer 0,7, como eu fiz na frente, e também vou deslocar essa cintura 0,7 para baixo. Vou descer aqui no centro costas 1,5 e vou unir esses dois pontos com uma suave curva. E um pouquinho mais para baixo. Aqui para as costas eu vou eliminar essa pence de cintura. Eu tenho aqui 3 cm e como eu vou ter um recorte no centro das costas por conta do zíper que eu vou precisar aplicar, eu vou distribuir esses 3 cm tirando 1,5 nessa lateral e 1,5 no centro das costas. E agora eu vou acrescentar a margem de costura de 1 cm na volta toda desse molde e recortar. Fiz aqui a marcação para aplicar a alça na parte das costas, então eu coloquei um pique a partir da lateral com 10 cm, sem contar margem de costura, tá? Contando com margem de costura, fica uma medida de 11 cm. Identifiquei cada parte desse molde, coloquei sentido de fio. Aqui eu vou cortar o centro frente na dobra do tecido 2 vezes. Lateral frente vou cortar 4 vezes. E costas também vou cortar 4 vezes. A alça desse macacão será uma tira de rolotê. Então eu fiz aqui um molde de 2,5 de largura por 33 cm, porque eu tô deixando já uma medida maior. Depois a gente pode regular essa alça no corpo. Mas pelo que eu fiz na piloto, vai ficar uma alça pronta com 28 cm. Porém, sempre que você for montar a sua alça, antes mesmo de você finalizar a peça, teste, prove a peça para ver a medida exata para o seu corpo ou para o corpo da sua cliente. Agora, para fazer a parte da calça, eu peguei a medida aqui da barra, dividi por 3 para eu ter essas duas marcações. Então, a gente vai ter 3 partezinhas aqui e na parte ali do dianteiro dessa calça eu fiz a mesma coisa.
Isso vai servir para eu subir com uma reta até aqui a linha de cintura. Eu vou esquadrar lá na barra e subir com essas duas retas nas duas partes. Agora eu vou cortar essas retas, deixando aqui uma distância de mais ou menos 1,5 para não separar esse molde aqui pela parte da cintura. Um detalhe muito importante, essa soma de cintura dianteiro e traseiro tem que bater certinho com o corpo superior. Então, se você está trabalhando aí com molde pronto ou molde sob medida, só faz essas conferências antes de iniciar aqui a interpretação da calça. No meu caso, já está batendo bem certinho, então eu vou dar continuidade aqui com a interpretação da parte da calça. Agora, peguei aqui um outro papel, coloquei por baixo. E eu vou fazer agora a interpretação dessa calça. Eu quero uma boca de perna com a circunferência pronta de 86 centímetros. E a soma da minha base da boca de perna, ela estava com 30 centímetros. Então, falta basicamente 56 centímetros para eu chegar na boca de manga desejada. Então, eu tenho que distribuir esses 56 centímetros entre esses cortes que eu fiz nas duas partes. Então, aqui eu tenho 4 recortes, 1, 2 e mais 2 lá na parte do traseiro. Então, eu pego esses 56 centímetros e divido por 4 e deu um resultado de 14 centímetros. Essa é a medida que eu vou colocar entre esses espaçamentos. E depois vou retraçar essa modelagem para ela ficar bem soltinha. Também vou descer um pouco aqui nesse gancho, mas primeiro eu vou fazer essa interpretação abrindo entre esses espaçamentos. Aí o que eu vou fazer aqui vai ser aprofundar um pouco mais esse gancho, pra ele ficar um gancho mais soltinho como na imagem. Então eu vou descer aqui cerca de 2 centímetros e vou retraçar o gancho dianteiro. No traseiro eu vou fazer o mesmo processo. E aqui a gente já elimina um pouco também de excesso de tecido. Aqui vou aumentar um pouquinho no comprimento, cerca de 2,5 centímetros também. E essas vão ser as modificações que eu vou fazer nessa calça. Agora eu vou acrescentar a margem de costura de 1 centímetro na volta toda, menos aqui na parte da região da barra. Na barra eu vou acrescentar 1,5 para fazer duas biras de 0,75 para fazer o acabamento da bainha dessa calça. Então ficou assim, já coloquei a linha de vinco e para encontrar essa linha eu peguei a metade da minha barra, fiz uma marcação e tracei uma reta em esquadro até a linha da cintura. Ficou assim o molde pronto com margem de costura, agora eu vou para a parte das costas e fazer as mesmas alterações de abrir 14 centímetros nos espaçamentos. E aqui na região do gancho eu vou descer 2,5 centímetros. E no comprimento total dessa calça do traseiro também eu vou descer 2,5, que é como eu fiz aqui na parte do dianteiro. Acrescentar margem de costura e recortar também a parte do traseiro. Então é isso, pessoal, aqui está a modelagem toda completa, coloquei margem de costura aqui na região do traseiro também, coloquei a linha de vinco, anotei quantas vezes é para cortar dianteiro e traseiro, que serão 2 vezes, ele não vai ser forrado, a parte inferior desse macacão, e é basicamente isso. Para o tamanho PP eu comprei 2 metros de tecido, porém eu indico vocês comprar um pouquinho mais, porque se você for um pouco mais alta do que eu e precisar fazer essa calça um pouquinho maior, ou caso queira fazer ela um pouco maior, já te indico comprar de 2,20 a 2,5 para o tamanho PP e para o tamanho P. Então é isso, eu espero muito que tenham gostado desse passo a passo, a gente se vê no próximo vídeo que vai ser a costura dessa peça. Beijos e até lá!